Pegando lenha aí, ó. Agora eu vou dar nas costas dele. Assim os dois por vez, pra lá que ele vai. Entendeu? Que ali ele vai pra onde a gente quer. É só você dar um cortinho ali do lado que você quer cair. Olha, dá um bom aí. Tô embaixo. Deixa uma lenha. É o homem da serra elétrica. Travou. E foi, deu. Pau! Tem que avisar, mano. Peguei de novo. Coitado. Amém. Vou pegar o pé de novo, eu ponho ele no chão ali. Aqueles do coelho. Aí, galera. Pegamos uma lenhazinha aí, ó. Ainda tem um monte lá. Ah, fogueira aí que a gente vai fazer. Não é não, moleque? Depois eu volto aí com ela acesa. Vou comer. E você? Aí a fogueirona. Cama? A maçã é ok. E era a cama aqui.
um vídeo. Nunca no BTS. Sofá, ela fala sofá. Chama sofá. E nunca no. Tem uns 4 metros, não tem? Obrigado pra tia quando a tia vir, né? Ela vai subir pra erguer, tá vendo? Aí ele pega ela. Não, ela tá entrando agora, né? Eu contei. Oh. Isso que eu ia falar pra você agora de pouco, que a fêmea tava no cio. E a filha dela também, né? Eu não sei qual que é a filha, qual que é a mãe. Agora tá quase mesmo a mãe. Pavão é um bicho selvagem, né? Selvagem também. Foi domesticado ele, mas é